Volta, volta. A outra já desistiu. Tô no estágio 23, galera. Vamos em tempo recorde. Vai, vai. Carai, velho, será que eu descobri um bug ali? Vocês viram? Galera, tá quase, hein? Tá quase, tá quase. Nossa, tá quase. Preferi morrer, claro, né? Afi. Preguiçoso. Bom, quando no speedrun não dá, galera. É melhor conter a ansiedade e passar mais devagar, ó. Mas às vezes tem que passar rápido mesmo, que não adianta passar devagar, não. Go, go. Ó, quem tá esperando a gente aqui, ó, o helicóptero. Bye, bye, galera. Fugimos, galera, fugimos.